Olá, pessoal! Hoje vamos embarcar em uma aventura desde a pesca da sardinha no mar até preparar uma receita deliciosa para sua mesa. Vamos descobrir todos os detalhes desse incrível processo, passo a passo. Mas antes disso, peço que se inscreva-se no canal Tudo Sabe e deixa seu like e bora para o vídeo. O processo começa com a pesca da sardinha em alto mar. Equipes de pescadores se preparam para sair em seus barcos e lançar suas redes. A pesca da sardinha requer habilidade e conhecimento, pois é importante preservar a integridade do peixe para garantir a sua qualidade. Após a pesca, as sardinhas são cuidadosamente selecionadas e limpas. É importante remover as impurezas e garantir que os peixes estejam em perfeitas condições antes de prosseguir para o próximo passo. Em seguida, as sardinhas são levadas para uma fábrica especializada, onde são preparadas para o enlatamento. Os peixes são lavados mais uma vez e passam por um processo de filetagem, onde são retiradas as espinhas e a pele. Agora é a hora de enlatar as sardinhas. As latas são preenchidas com as sardinhas limpas e, em seguida, adiciona-se o óleo ou molho para preservar o sabor e a suculência dos peixes. As latas são cuidadosamente seladas para garantir a vedação adequada. Em seguida, elas passam por um processo de esterilização, onde são submetidas a altas temperaturas para eliminar qualquer micro-organismo e garantir a segurança alimentar. Após o processo de enlatamento e esterilização, as latas de sardinha são inspecionadas para garantir que estejam em perfeitas condições. Etiquetas são colocadas nas latas, contendo informações como data de fabricação, data de validade, código de barras e ingredientes. As latas de sardinha são então cuidadosamente embaladas em caixas de papelão adequadas para transporte. Essas caixas são projetadas para proteger as latas de danos durante o transporte e armazenamento. As caixas de sardinha enlatadas são armazenadas em estoques em condições adequadas de temperatura e umidade. Isso garante a conservação do produto até que seja distribuído para os consumidores. As caixas de sardinha são então transportadas para os distribuidores, que irão levá-las aos supermercados, mercearias e outros pontos de venda. A logística de distribuição é cuidadosamente planejada para garantir que as latas cheguem aos consumidores em perfeitas condições. Nos supermercados, as caixas de sardinha são abertas e as latas são colocadas nas prateleiras para venda. Os consumidores têm a oportunidade de escolher entre diferentes marcas, tamanhos e tipos de sardinha enlatada. Esses consumidores selecionam as latas de sardinha de sua preferência e as levam para casa. Quando desejarem, eles podem abrir as latas, seja para preparar receitas deliciosas, como o nosso patê de sardinha, ou para saborear as sardinhas diretamente. E assim, desde o processo de embalagem até chegar ao consumidor, as latas de sardinha passam por um cuidadoso processo para garantir a qualidade e a frescura do produto. Agora você conhece todo o caminho percorrido pela sardinha enlatada, desde a fábrica até a sua mesa. Agora que temos as sardinhas enlatadas prontas, vamos preparar uma receita deliciosa para a sua mesa. Vamos fazer um delicioso patê de sardinha. Para fazer o patê de sardinha, você vai precisar das seguintes ingredientes. Uma lata de sardinhas enlatadas. Uma cebola pequena. Dois dentes de alho. Suco de meio limão. Duas colheres de maionese. Sal e pimenta a gosto. Passo 2. Preparação das sardinhas. Escorra o óleo da lata de sardinha e coloque as sardinhas em uma tigela. Com um garfo, amasse as sardinhas até obter uma consistência homogênea. Passo 3. Refogar a cebola e o alho. Em uma frigideira, aqueça um pouco de óleo e refogue a cebola e o alho picados até ficarem macios e levemente dourados. Passo 4. Mistura dos ingredientes. Adicione o refogado de cebola e alho à tigela com as sardinhas amassadas. Acrescente o suco de limão, a maionese e tempere com sal e pimenta a gosto. Passo 5. Mistura e ajustes. Com a ajuda de uma colher, misture bem todos os ingredientes até obter uma consistência cremosa e homogênea. Prove e ajuste o sal e a pimenta de acordo com o seu gosto. Passo 6. Resfriamento. Cubra a tigela com o patê e leve à geladeira por pelo menos 30 minutos para que os sabores se intensifiquem e o patê fique mais firme. Passo 7. Servir.
Retire o patê de sardinha da geladeira e sirva acompanhado de torradas, pães ou como recheio de sanduíches. Decore com folhas de salsa ou outros temperos de sua preferência. Aproveite o seu delicioso patê de sardinha. E assim concluímos o passo a passo para preparar um delicioso patê de sardinha. Espero que tenham gostado de aprender essa receita simples e saborosa. Lembre-se de se inscrever no nosso canal para receber mais conteúdos como este. Não se esqueça de deixar o seu like se você gostou do vídeo e compartilhar com seus amigos e familiares. Fiquem ligados para o próximo vídeo, onde traremos mais receitas e curiosidades. Agradecemos a todos por nos acompanharem. Até a próxima!